Fala aí, turma. Boa tarde. Tarde de montagem aqui no apartamento do cliente. Uma cozinhinha pequena aqui. Vai esse aéreo também. Como sempre, estou sozinho. E hoje quem está aqui na função de ajudante é o nosso macaco de carro. Consegui levantar ele aqui para poder estar fixando esse armário meio doido aqui que o cliente encomendou para a gente estar fazendo. Espero que dê tudo certo, né?